já fez metade da trilha, meu Deus, acho que foi o passeio mais radical de quadriciclo que a gente já fez. É, foi bem radical mesmo, foi bem divertido e agora tem toda a volta de novo. É, daqui a pouquinho eu que vou na boleia. Olha só onde estamos. A gente veio fazer um passeio muito legal de quadriciclo hoje. É, a gente veio aqui com o pessoal da Quadritura aqui da Arraial da Ajuda. E o passeio deles é muito radical. É verdade. É muito radical esse passeio. Agora a gente tá quase chegando na praia. Acho que é o passeio com mais quilometragem de quadriciclo que a gente já fez. Vem cá, Yanni. Essa praia aqui é a última praia pertencente a Arraial. Depois aqui já é Trancoso. É, eles falam que aqui é a esquina do Oceano Atlântico, na Rua do Rio. Aqui é a Praia do Taípe. Olha que linda que são essas falésias aqui de fundo. Uma das paradas é aqui na Cabana Taípe e, claro, a gente vai desfrutar desse lugar maravilhoso. A paradinha é rápida, mas vale super a pena. É isso aí. Bastante pratos e mesmo petiscos, porque a paradinha é de uns 40 minutos. Finalizamos o passeio. É, foi muito, muito legal. Foram 29 quilômetros de trilha. O começo, na verdade, a própria ida foi mais adrenalina e a volta foi mais velocidade. É, isso aí. A gente tá chegando aqui na parte da balsa agora e a gente vai ver quanto que tá custando, porque hoje é feriado e a gente vai passar pro lado de lá para Porto. Agora a gente vai ir para Porto Seguro, tem que pegar uma balsa aqui. Como hoje é feriado, o valor é R$24,75. Então, o valor da balsa hoje, que é feriado e finais de semana, é R$24,75. É, muda um pouquinho. Durante a semana é R$20, então é R$4,75 de diferença. E de lá pra cá o valor é pago além do automóvel por pessoa também. É, os que estão dentro do automóvel. Acho que é cinco e pouco, né, por pessoa. A gente achou bem carinho. E a gente já vê uma diferença que nas outras praias